Eu sou a Vaca Louca, como estão a ouvir, Vaca Louca, todo people de Luanda e de Angola sabe que nós avacalhamos, não é gabar, porque é verdade. Nós avacalhamos e desavacalhamos. Eu danço com Toninha Amar desde os meus 5 anos e pronto, estou aqui e vou continuar, quem sabe até na velhice, com Toninha Amar. Não vou trocar ele por ninguém, porque ele merece estar comigo.